Olá pessoal, meu nome é Eduardo Coelho. Estou aqui mais uma vez para fazer uma decoração nesse bolinho aqui, uma decoração com chantilly. Eu vou estar fazendo hoje um bolo Luna. É um bolo formato de meia lua com uma camada de flores em volta dele. Bem simples também. Utilizei um bolo 20 centímetros de diâmetro, recheio opcional. Como que eu fiz para deixar ele nesse formato já sem ter nenhum trabalho? Eu montei ele dentro da cuba da batedeira. Limpa ela bem e monta as camadas do bolo lá. Quando você desenforma, ele já fica nesse formato. Bati aqui um pouco de chantilly. O ponto dele é o ponto tradicional. Quando começa a formar aquele fio, aquele bico, você desliga a batedeira e pronto. Vamos alisar esse bolo aqui. Vamos aplicar uma camada de chantilly. Aqui eu vou aplicar uma camada bem generosa, porque eu vou deixar ele bem lisinho, tirando o excesso do chantilly. Então pode aplicar sem medo. Tirar o excesso. Pessoal, agora não precisa se preocupar em deixar ele bem lisinho, tá? Porque a gente vai usar o auxílio do acetato para deixar ele bem lisinho. Então, olha lá, ó. Nosso bolo está mais ou menos no formato desejado. Vou utilizar uma tira de acetato e vou tirando o excesso do chantilly. Ele vai ficar bem lisinho. Pessoal, nosso bolo Luna está completamente liso. Agora nós vamos colorir. Utilizando aqui linha de corante Grand Chef, o hidrossolúvel, eu diluí um pouquinho de água. Vamos aplicar com o auxílio de um aerógrafo. Que eu estou utilizando o vermelho e o amarelo. Vou aplicar uma camada do vermelho embaixo. Agora eu vou colocar uma camada de corante amarelo por cima desse vermelho, fazendo um degradê. Notem que são cores bem vivas. E a primeira etapa está finalizada. Agora a gente vai fazer as flores do bolo. Pessoal, colorido o nosso bolo, vou estar fazendo a aplicação das flores. Estou usando aqui um bico pétala número 127. Vou fazer aqui como se fosse uma escada para a gente colocar as flores. Nada demais, tá? Só um apoio para servir para a gente colocar as flores. Com o auxílio de uma bailarina de mão, vou utilizar a parte mais fina do bico para fora. Fiz uma base. Vou fazer as pétalas. Fiz a primeira, coloco o bico embaixo dela e faço a segunda. E assim por diante. Feito nossa flor, vou colorir com o corante Grand Chef vermelho. Vou aplicar somente nas bordas da pétala. Para dar esse efeito. Notem o brilho, que mesmo aplicado o corante diluído em água, mantém, ó. Com o auxílio da tesoura, retiro, com a tesoura ainda aberta, coloco no bolo, fecho a tesoura e puxo. Bem simples. Vou fazer isso no decorrer desse caminho que a gente fez.
Pessoal, fiz nossas flores, coloquei uma camada descendo como se fosse uma escada em volta do nosso bolo. Vamos finalizar ele. Peguei aqui chantilly, coloquei aqui um pouquinho de corante Grand Chef verde, diluído, um pouquinho de água e um pouco de geleia de brilho neutra. Apliquei a geleia dentro do saquinho, completei com o chantilly, sem segredos. Para fazer o miolinho, mesma coisa. A diferença é que aqui eu já colori direto o chantilly. Por quê? Aqui eu quero que dê um efeito, tipo a borda da folhinha vai ficar verde. E aqui o miolinho completamente amarelo. Uma dica que eu dou, quando vocês forem aplicar o corante direto no chantilly, para colorir uma grande quantidade de chantilly, coloca no início do processo de batimento. Por quê? Como ele é hidrossolúvel, vai diluir na água do chantilly desde o início. Se você colocar no final, pode ser que você não incorpore bem o corante. Assim, não tem erros. Peguei o nosso saquinho verde. Vou cortar em V. Quem não quiser cortar, quiser, posso usar a manga de confeitar? Pode. Utiliza um bico folha. Cortei em V e vou aplicar tremendo. Ó. Aplico. Vou colocar algumas folhas no nosso bolo. Pessoal, não tem nenhuma regra, tá? Vocês coloquem a quantidade que vocês acharem que é o suficiente. Prontinho. Simplesmente vou cortar aqui, sem bico, sem nada. Miolinho da flor, eu vou aplicar e vou puxar. Para finalizar, o próprio bico que eu utilizei para fazer as flores, eu vou fazer o pezinho do bolo. Chantilly branco. Fazer como se eu fosse fazer coxinhas. O movimento vai e volta. Só isso. Pessoal, está finalizado o nosso bolo Luna com flores. Espero que vocês tenham gostado. Foi um prazer estar aqui com vocês. E assim, pessoal, quem tiver a fim de conferir outras receitas, outras dicas e novidades, esse conteúdo você vai encontrar no site da Padaria 2000, www.padaria2000.com.br. E não deixem de assinar a revista. Um abraço.